lá, estamos aqui na última etapa do Campeonato Nacional de Iniciados. Vou dar o meu melhor, os treinos ainda não correram muito bem. Também agora vou experimentar nos treinos cronometrados e espero que corra melhor. I might explode. I shut my eyes and my mouth and my legs just gave out. Down, there's no way around it. I'm down if you're down, there's no way around it.